Ó, sai. Sai. Cuidado. Saí. Mete bala. Mete bala, mete bala. Ai. Tá cai. Quase, tá quase. Bom, beleza, morcegada, nosso League of Shadows. Seja muito bem-vindo a mais um vídeo de COD com Codalvão aqui. E chamei o Chapax pra fazer uma parada muito da hora e mostrar pra vocês como matar aquele cachorrão zumbi dentro do Battle Royale, tá? E também, além de tudo, aqui, ó, na fazenda. Vê o que que ele dropa. Partiu. Partiu, desci. Esse fala... cachorro tá no prego com nós, hein? Exatamente. E a primeira vez que a gente viu, né, Chapax, ele, caramba, a gente ficou num medão, mano. Não, eu tomei um susto, na hora que ele saiu rosnando pro meu rumo ali, foi, meu Deus do céu. Do capeta o bagulho. Agora, a dificuldade, galera, de matar esse cachorrão é que a galera fica em volta aqui. Então... É, tá vindo bastante, viu? É, já vamos pegar a arma aqui. Chapax, e vamos lá. Vambora. Você vai entrar nessa casa aqui, vou entrar na próxima. Beleza. Ó, pegando uma... Já tô com uma 12zinha. Opa. Tinha uma arminha boa aqui também. Tem que pegar bastante munição, cara. É uma boa. Ó, a melhor arma, eu acho, né, pra matar o cachorrão, galera, é pegar assault, mano. Claro que de início, né, se você já caiu aqui. Se você já tá bolado com a arma, aí é outra vida. Será que se a gente conseguisse pegar a granada também não seria uma boa? Também é uma boa, se tiver, taca a lepau. Eu acho... Opa, peraí, tem alguém chegando aqui. Tem. Por aqui. Ah, é você, mano. Que... É daqui, ó. Aqui na frente. Boa. Boa. Vamos lá. O que, que é isso aqui que ele soltou? Acho que isso aqui vai explodir, hein? Ou algum... Ah, não, é... Não, é... Não. É de vida. Ah, beleza. Ele eu tô achando que tem alguém seguindo a gente. Tem um player aqui, ó. Tem um player bem aqui, ó. Pertinho da gente. Bem aqui onde eu tô. Aí na frente. Atrás desses negócios aqui, ó. Tem dois, tem dois. Vamos cercar, então. Ah lá, tô vendo ele daqui, ó. Dentro da casa azul. Aqui, ó. Um já foi. O outro tô vendo ali também, ó. Olha lá, só a cabecinha. Aqui. Opa, isso. Opa. Olha isso. Ih, você viu ele escorregando? Escorregou? Nossa, ele veio escorregando. Ele deu aquela corridinha assim, ó. Vamos lá no cachorrão? Bora. Vambora. Galera, seguinte, ó. Você pode matar ele sozinho também, só que demora um pouco mais, tá? E você tem que ficar indo e volta e cuidado com os outros players que podem acabar te, ficar te matando aí. Uhum. Então, o que que acontece? Quando a gente chegar lá perto, ele já nasce. Então, eu vou deixar o Chapax aqui, Chapax. Beleza. E você eu vou de isca, tá? Tá bom. Você vai metendo bala. Pra cá, vamos fazer assim, tipo... Atrás, atrás, atrás! Eita, cadê? Boa. Vamos ficar alternando. Isso. Aí eu vou. Aí, Chapax, eu vou tentar fazer ele o máximo possível chegar até aqui, tá? O mais próximo disso da cerca, galera. Porque se eu sair da cerca, ele já volta pro terreno dele. Entendeu? Beleza. Então a gente, pra meter mais bala o mais tempo possível, a gente tem que deixar ele aqui o mais próximo possível também da cerca e cuidado com as como chama? Ele solta bola de fogo. Vambora. Tá, daqui é o limite. Começou. Cadê ele? Aí, tá vindo. Ó, tá vindo. Cuidado. Tá vindo. Foi. Ó, bichão vindo. Mete bala. Carrega. Ui, tacou. Ele é bem tranquilo, galera. Bem tranquilo. Ó, sai. Cuidado. Sai. Mete bala. Ai. Tá quase. Cara, player lado direito. Peraí. Nosso lado direito. Eu vou lá de 12, mano. Ih, acabou a munição. Ai. Pronto. Beleza. Cara, eu tô... Aí. Então, tomara que ele tenha. Acho que não. Não tem. Mas, meu, tá faltando... Você tem outra arma aí, uma secundária? Eu tenho... Tô com uma aqui, de qual arma? Beleza, aqui, eu vou de 12, então. Uma AK. Vai, então bora, ó. Tira a arma, galera, que você corre mais rápido. Bicho, você viu tanto que a gente fuzilou o bicho? Sim. Peraí que agora deu. Ainda... Aí, tá pegando agora. Eita, carrega. Olha, ele vai jogar a bola de fogo, você desvia. Vou meter bala. Mete bala. Ah, tá quase. Boa! Olha aí, mano. Nossa, cachorrão já era. Muito bom. Nossa, que legal que ele soltou um kit colete e... Capacete, o que mais? Então, o legal de matar ele, galera, em equipe, é porque ele solta bastante coisa pra equipe. Sim. Entendeu? Então, assim... Não é só o que vai se beneficiar, né? Exatamente.
Então, assim, é... Ai, ai, ai. Cadê, cadê? Cadê? Já foi. Beleza. Então, galera, de um, né, em solo, ele vai dropar tudo isso aqui também. Que isso, mano? Ainda tem mais? Finalizando ele aqui. Ah, entendeu? Então, solo ele vai dropar tudo mais, você vai demorar um pouco mais pra matar ele, mas faz esse esquema que eu te falei, galera. Fica aqui dentro do cerco, bem pertinho aqui, ó. Aí, beleza, tirou a arma, ele vai soltar a bola de fogo, você desvia. Quando ele estiver quase chegando... Aí, ele tá vindo pra você, já vai metendo bala nele, vai andando pra trás. Aí, quando ele estiver bem pertinho, aí você sai da cerca, continua metendo bala nele... Você vai ver que vai destruir o bicho muito rápido, velho. Rapidinho. Então é isso aí. Bora lá então? Vamos pra play agora? Bora matar geral. Beleza, então. Ah, rapaz, esse cara tinha muita coisa aqui. Tem uma K, mas acho que eu vou de... Acho que eu vou trocar. Eu vou tirar M4. Vem da casinha aqui, ó. 102. Saiu. Mete bala aí, que eu sei que você mata. GG. Olha lá. Tá sofrendo. Vamos lá. Boa. Partiu. Cara, o Zé Luti, mano, pegou tudo. Ó o drop, ó o drop. Cadê? Aqui, ó. Vem cá. Vamos pegar o... De novo aqui, ó. Pegar o nosso motorzinho aqui. Ó, tem que ser igual ontem, hein? Igual ontem. É porque a gente já tá falando ontem, galera, porque a gente gravou ontem o vídeo que saiu do último Battle Royale. Tá, mas cadê o drop? Você consegue ver ele, mais ou menos? Eu só vou conseguir ver pela fumaça. Pra cá não deve ser porque já é o limite do... Da safe. Da save. Deixa eu ver se mostra alguma coisa no mapa aqui. Ah, galera, o drop fica verdinho no mapa, ô Chapax. Então aqueles pontos verdes são tudo drop. Isso. Olha, vai dropar de novo, ó, mais um. E o ponto é aqui que ele já vai dropar. Ah, não, dropou bem no cantinho da safe. Vamos lá. Partiu. Olha, bem no cantinho mesmo. Ai! Eita! Nossa senhora! Vai, ignora. Vamos lá. Aqui, do lado esquerdo aqui, ó. Esquerda, atrás, trás. O que é? O que é? Aqui, ó. Caiu ali na frente ali, ó. É, não, 270. Ah, aqui, ó. Entra pra ele também. Opa! Ah, não é possível, atropelei o cara. Morreu, não? Agora, oh, mano, você roubou a kill, velho. Lazareta, atropelei o bicho e não morreu. Deixa eu ver. Ô, peraí. O cara tava com vida cheia. Ah, tá. Quase foi seu. Ó, o amigo dele ali. Matou? Não. Aqui, ó. Tá aqui na frente, aqui, ó. 102. 80, 70. Cara, eu bugo muito... Aqui, vi. Reloading. Foi. Tem mais um, acho. Ah, tem outro ali. Olha, tá atirando em mim. Aí, boa. Tá, um já foi. O drop caiu aqui, ó. 277. 250. Quer dar uma olhadinha lá? Vamos lá. Partiu. Vamos ver. É, tinha uns acessórios hard aqui, lendário pra mim. Boa. Perfect. Gostei desse quadriciclo seu aí, velho. Do Halloween! É. Aquele safado lá, caro pra caramba. Vamos em outro drop. Só que esse aqui não tá brilhando, então alguém já deve ter pego. Dá uma olhadinha aí. Olha lá em cima, oh. 195. 195? Não, 95. Ih, mas parece que tá meio bugado, olha lá. 101, olha lá na frente. Tá meio loucão, né? É, ué. Nossa, tá muito loucão, velho. Engaging the enemy. E a bala não chega lá. Olha, desbugou, hein? Desbugou. Morreu. Boa. Que isso? Ó, tem uma RPG aí. Dá uma olhada. Vem cá, tem um vem sniper. Vem cá. Bem da hora. Aqui, ó. Que isso? Cura? Boa, é. Valeu. Ah, eu preciso usar. Você Opa, pegou o sniper lá? Não peguei, não. Peraí. Ai, aonde? Aí, 312. Oh, já foi. Vou fazer o seguinte. Eu vou trocar minha 12 por a sniper. Beleza. Aí pega a rocket pra você. Tem bazuca aí? Tem bazucão aqui, mano. Opa, partiu. Nervosa. Já vou pegar agora. Bom, galera, tem 16 vivos até agora, então tem player. Ó, vem com 6 balas. 6 foguete? É, 6 foguete. Nossa, me arrependi agora. Vamos lá, vai pegar aqui. Ó, cara do seu lado aí, ó. Ai, achei que era você. Acelera. Ai. Nossa, que susto, mano. Eu ia tirar, só que eu tava com a bazuca na mão, cara. Que isso, velho? Não, isso aqui é boot, não é possível, cara. Era pra ter morrido. Certeza. Nossa, mas ele meteu... Nossa, mas eu quase morri. Ele meteu bala e foi no negócio, ó, fumaçando aqui. Eu tava com a bazuca na mão, logo que eu pensei em atirar, eu falei, não, pera, vai explodir tudo ali. Meu, até que esse drop é bonito. Bonito mesmo, cara. Opa. Ó. Cara, eu não vou com a motoca mais, não. Não, vamos a pé. Bora. Melhor coisa. Tem quantos vivos? Meu, o cara do lado, velho, achando que era o Chapax. É a mula, meu.
Tem 14 mil, tem bastante. Olha o cara do seu lado, velho. Cega Alvão, mano. Ó, tem outra bazuca aqui. Já achei que o cara ia montar no quadriciclo e você ia levar ele embora. Então, cara, o que é isso, mano, que eu peguei? Deixa eu tacar aqui, deixa eu ver. Deixa eu ver. É uma granada? E achou? Uia. Ah, legal. Ele explodiu? Ou pra mim só fez o efeito? Não, ele explodiu, ele fez barulho. Opa, o cara... Peraí, 24 aqui, peraí. Como que usa essa bazuca aqui? Está, né? Na posição 15 aí, mais ou menos. 15, 20 pra você, aqui, eu acho. Meu Deus, o cara sumiu do nada. Tá atrás da proteção. Ah, tá. Tô recorregando. Meu, tá atrás da barricada, vou morrer. Eu tô achando que essa bazuca... Peraí, deixa eu matar esse cara aqui, peraí. Esse é boot, mano, não é possível. Ninguém é tão ruim assim, mano. Eu tô achando que essa bazuca aqui é só pra... Pra, tipo, o carro, cara. Porque eu tentei atirar nele e não saiu nada. Ó, eu tô apertando pra atirar, não vai, ó. Deixa eu ver. Mas eu já atirei com ela. Aqui, moço, ó. Deixa eu ver. Ó, 33 ali, ó. Tenta atirar no cara de 33 ali, ó. Não, atira nele. Eu tô tentando atirar no aleatório. E ele fugiu. 33? É. Ah, matei, não tinha isso. Eu ia tentar. Talvez seja só de veículo, né? Contra o negócio você falou. É, porque não tá saindo. Tá, então... Cadê seu quadriciclo? Exato. Eu vou voltar com a minha sniper. Aí você tenta lá com o quadriciclo. Ih, não tem mais como, não. Por quê? A zona. Eita, mano, corre. Se vai for só de veículos, essa bazuca aqui, aí não vai ter muita graça, não. É. Cara, eu vou colocar aqui bem no, nessa árvore da frente, tá? Aqui a gente vai ter uma noção bem legal da onde tá os players. Nossa, tem. Ó, atrás da gente, mano. Atrás? É, atrás e do nosso lado direito também tem. Tem um cara vindo à sua frente aí. Tá, o de trás aqui já eliminado. Tá, pega o cara aí que eu vou pegar... Acho que tem um cara atrás da pedra. Aqui. Deitou. O que eu tô fazendo? Boa, vai. Nice. Cara, você tem vida? Eu tenho aqui, cadê você? Tô precisando. Aqui, ó. Cara, que arma que foi essa que não saiu no automático? Pera, deixa eu ver. Opa, da onde? Não, sou eu. Por que ele tá tirando? Ah, individual, eu coloquei... Ah, eu coloquei no individual sem perceber. Beleza. Bora. Ó, aqui embaixo, ó, 337, ó. Mete bala. Ah, era o último? Ah, era o último, então fechou. GG. GG, meu amigo. Bom, galera, tá massa. Conseguimos matar o cachorrão e conseguimos trazer uma vitória vitoriosa. Será que você me entende? Muito bom. Bom, eu tô louco, Chapaco, pra gente aumentar de ranking nesse Battle Royale também, porque eu acho que vai ficar bem legal. Eu já teria morrido com aquele cara do... que apareceu do meu lado. Aí eu achei que era o Chapax. Eu já tinha morrido pra aquele cara, entendeu? É, e você, fosse... Chapax? Ah, se fosse profissional mesmo, aquele cara ali, já tinha ido pro saco você, eu e todo mundo junto. Exatamente. Bom, mas tá aí, galera. Rank 3, então, no Battle Royale. Eu tô querendo, galera, também fazer salas personalizadas pra jogar com vocês. Dessa forma, eu acho que vai facilitar muito a gente diminuir bots, entendeu? Agora, você acha que realmente tinha bots nessa partida? Coloca pra mim no comentário, né? Eu acho que aquele cara, não é possível, ou ele era muito ruim, ou ele era um bot, não tinha condição. Meteu bala no quadriciclo, mas não em mim, beleza? É complicado. Exatamente. Tá aí, então. 8, 9, foi bem equilibrado, foi bem legal, e é isso aí, galera. Bom, Chapax, obrigado pela participação, vai. Tamo junto, obrigado a você, Montalvão. Valeu, mano. E obrigado a você que assistiu até aqui. Gostou como a gente matou o cachorrinho? Quer matar com seus amigos? Então compartilha esse vídeo com eles, chama pra fazer a mesma coisa que a gente fez e boa sorte pra vencer a partida também, tá? E a gente se vê daqui a pouco mais vídeos no canal. Deixa o like, compartilha, se inscreve, ativa o sininho, todas as notificações, Discord tá na descrição, não esquece. E sorria mais, pratica amor, busca seus sonhos. Fala de mim pros seus amigos, porque I'm fucking Batman. E fala de nós, porque we are League of Shadows. Valeu e fui! Fomos, na verdade.